Vamos lá. Round, qual é o nome dela, Pepeu? Antoniela Kost, anunciando o primeiro round que vem aí na tela da Record News Santa Catarina e no portal ndplay.com.br. Para você, conectado nas plataformas digitais no mundo inteiro, compartilhe a transmissão, dá aquela moral para gente, deixe o seu like aí no YouTube e mande o seu recado no chat. Ó, oh, legal, o Fabrício botou aqui, ó. Tyson Tigre é bicampeão mundial de boxe, WBF e WPC, duas federações praticamente relevantes. Tanto que no boxe-rec não tem lutas dele pelo título, não sei porquê. Deixa eu ver qual que é o boxe-rec dele. Obrigado, Fabrício, pela informação. Tyson Tigre, né? Eu não conhecia, assim, eu não. Eu não, não, não sou um cara que segue muito o cenário do boxe nacional, não. Tyson Tigre. É uma pena, né? Eu, na verdade, o boxe deveria ser mais deveria ser mais divulgada aqui no Brasil, ó, oh, Tyson Tigre. 35 vitórias e 11 derrotas. É um recorde, de, porra, de respeito. Vinha de 3 derrotas, de acordo com o BoxRec. Duas decisões unânimes e um nocaute. Mas se bem... não, não, vinha de três vitórias, não, veio na caralhada de vitória, desculpa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 vitórias, mas caralho. Vou até mostrar para vocês isso aqui. Caralho. Olha isso aqui. ó. Olha isso aqui, cara. Isso aqui é uma doideira. Eu vou, até, vou até mudar aqui o layout. Olha que doideira. Esse aqui é o box hack do Tyson Tigre, tá? Então ele fez aqui, ó. Deixa eu ver se tá. Esse vermelhinho aqui do lado direito. É derrota, tá? Então, ó, a última derrota dele, essa aqui, foi na. em Cartagena, e o cara perdeu para um maluco que tinha 16 vitórias e zero derrotas na carreira, tá? Agora, olha isso aqui. Aí, depois dessa luta, ele ganhou aqui no Brasil contra um maluco que tinha duas vitórias e 12 derrotas no cartel. Presta atenção. Depois ele lutou novamente em Osasco contra o um maluco. Eu não tô maluco, não. Eu vou falar, falar para vocês aqui. Ó. Olha o recorde do cara. Duas vitórias e 58 derrotas, maluco. Eu quero até ver quem é esse coitado, meu irmão. O cara tem duas. Não, agora o cartel dele piorou ainda. O cartel dele agora é esse aqui, ó. Duas vitórias e 63 derrotas. Esse cara tem agora. Das 63 derrotas, 36 foram por nocaute. Cara, quem é que perdeu para ele? Depois eu vou ver, eu quero saber quem é que perdeu para esse sujeito. É, o, que, o que me interessa aqui é isso aí. Como é que o cara. O cara tem duas vitórias, 63 derrotas. Quem foram os dois campeões mundiais, os dois guerreiros, brabo, que perderam. Cafézinho da Growth, ó. Quem, meu irmão, quem provar esse café com chocolate da Growth e não gostar, bom sujeito não é. Eu depois eu vou pesquisar. Na próxima live, me lembre, eu tenho que pesquisar quem, foi, quem foram os dois guerreiros que perderam com um rapaz que tem duas vitórias e 63 derrotas. Mas tudo bem. Quando o Tyson Tigre lutou com ele, ele tinha um recorde melhor: duas vitórias e 58 derrotas. Meu irmão, um sujeito que tem duas vitórias e 58 derrotas, esse cara tem que ser muito respeitado. Porque esse cara ele, ele esse cara não desiste de nada na vida. Nada. Nada. Esse cara ele vai. Sei lá, ele pode fazer tudo que ele quiser no, no mundo. Ele vai tentar andar daqui a lua. E... Meu irmão, que doideira. Tá, e depois ele ganhou de um cara que ninguém sabe o nome. Depois ele ganhou de outro cara que ninguém sabe o nome. Esse é o Tyson Tigre. Aí depois ele ganhou desse Angel Roberto, que tem zero vitórias e quatro derrotas. Depois ele ganhou de Paulo dos Santos, que tem zero vitórias e quatro derrotas. Depois ele ganhou do Lucas da minha Molina, que tem 14 vitórias e 24 derrotas. Aí ele ganhou de um cara de recorde positivo aqui, ó, 17 vitórias e 10 derrotas. Aí depois ele, ele ganhou de um cara que estava estreando. Depois ele ganhou de um cara que tinha uma vitória e oito derrotas. Cara, esse cara É, a maioria dos caras que ele pegou, que tinha recorde positivo, ele perdeu. E a maioria dos caras que ele conseguiu ganhar era todo cara que tinha recorde negativo. Ou seja, olhando aqui. Né? Olha, perdeu para o Lino Barros, nocauteado, rápido. Olhando aqui, esse Tyson antigo não parece ser grande coisa. Olhando pelo, pelo recorde dele. Agora. De qualquer forma, tem luta pra caralho. Vamos ver aqui agora. Tá? Por que, que eu fui olhar isso aqui? para ver quem que é o Tyson Tigre, que eu realmente não sabia que era o Tyson Tigre. Tá? Também não sei quem que é o outro. <laughs> não sei quem que é um nem quem é outro. Mas tudo bem, vamos lá. O que interessa é o entretenimento. Vamos ver a piaba cantando aqui. Vamos nessa. Júnior Furtuoso e Francisco FJ no palco. O Furtuoso é meu irmãozão. O announcer desse evento, é, inclusive, é o announcer oficial do meu evento, do Aspera FC. Tá? Que temos novidades, hein? Temos novidades quando falando de Aspera FC. Oh, o Cleverton perguntando o que eu achei do Tyson Tigre e do Bruno Jordão. Vou ver agora. A gente vai ver agora, Cleber. Vê comigo aí, ó. Palco no ringue do Dank Fight Show. <laughs> Essa luta de peso pesado, peso pesado, Catarina ah. e também no ndplay.com.br. Me ajudem aí, esse barbudão aí que parece o é quem que é esse? Qual dos dois? Esse é o Tyson Tigre ou é o outro? Esse aqui parece um viking, parece um viking. Ele, meu irmão, Pô. ó, ele não tá puro, não, hein? Esse é o Bruno Jordão? Esse é o que tem o YouTube, né? Tem o YouTube porradão. É esse? Tá porra, é corcunda de Notre Dame, hein? Porra, tá com zombo pra frente. Ô Bruno Jordão, porra, tem que corrigir essa postura aí, hein, cumpade. Porra, meu irmão, os caras são grandes, maluco. Porra, meu irmão, meu caralho. Porra, o, o viking já parecia grande. Agora o, o negão tá dobrado, malandro. Puta que o tamanho desse negão, rapaz. Parece o Baurógico, compadre. Porra, negão grande do caralho, rapaz. Porra, a braceta grande da... Vamos ver. Ah, mas os dois tão, fa... tão marra de trapézio, né? Jogou um para frente aqui, tá numa... Ah, os dois também metendo a poderosidade ali, uma... uma marra de trapézio. Isso aqui é marota, né, poupa? Vai encarar o outro e mete um trapézão aqui que é pra tentar intimidar, ó. Postura horrível de vocês dois, em tempo com o direitinho, vocês vão ficar cheios de donas nas costas, dois, hein? Vamos lá, Bruno Jordão, Tyson Tigre. Ó, prepara-Dunk Fight Show, maneiro. Não sei quem que é o dono desse evento, não, Vou perguntar pro furtuoso. Ó, vamos lá. Tá. Olha. Tecnicamente ruim. Os dois. Já vi 10 segundos. Cara, pelo amor de Deus, pessoal. Quando eu falo tecnicamente ruim, é, é, porra, né? É pegando um parâmetro. Não quer dizer, porra, brigadeiro, tu ali, tu ia fazer bem melhor que os caras. Provavelmente ia fazer igual. Braçaço, manotaço é o caralho. Agora. Pra cima do Bruno. Jordão! Empurrando Ó. o adversário contra as cordas. Meu. Ó, entre o segundo não, pior gol, que eles eu não ia fazer, não. Jab de esquerda, não, ruim, ruim. não, ruim, ruim. Tecnicamente ruim, os dois. Que Desculpa. Resposta. Meu irmão, o tamanho desse negão, mané. Esse negão parece o... uma... uma miniatura do mondragão, cupade. tamanho da braceta do negão, Caralho. Porra, cupade. Parece tomar umas picadas de marimbonda aqui, maluco. Tá, porra, todo encaroçado, mané. Bastante movimentação do Tyson Tigre, que agora levou um golpe por ali também. O Tyson o quanto é que, ele, mais, será que eles pesaram? 100 quilos? 100 e né? pouco? Segurando, Quero ver segurando, que a movimentação mas do... Na, na cabeça. Mas o Tyson tá... Olha, esse jab direto aqui do, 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 do Viking aqui, porra, Deus me livre, né? Ó. Segurando e simulando para. dentro. Ó. Ah, não. Não dá, né? É, é, porra. Não tá legal. Mas tudo bem, vamos lá. Ok, esse jabzinho marcando a distância dele não tá ruim. É, não, não dá para dizer. se... É difícil saber se é falta de técnica, mas o cara ele é professor de boxe, certo? É, é difícil saber se é falta de técnica ou se é falta de mobilidade por conta da carcaça, cara. Entendeu? Braço muito pesado. Ó, o, o Tigre não é o cara mais técnico do mundo, mas você vê que os golpes dele saem com muito mais é, potência, e não só potência, eles são mecanicamente mais corretos. O, o Bruno Jordão, você vê que ele tá. que é o Viking, né? Você vê que ele joga sem utilizar o ombro, ele joga só o braço. Ele não recruta o ombro quase, pelo menos nesses golpes retos ele não está recrutando o ombro. O Tigre, ele... Projeta o ombro na hora de jogar a mão. Ou seja, mecanicamente, mais correto. Tá? Ó. Ó. A esquiva tá ok. Ele meteu aquele rolling shoulder, né? Ó. Também é um, uma ombreta dessas. No cuca, caralho! Puta que o paralho, mané! Porra, o Viking? Cara, o Ragnar foi pra varrala. Puta que pedrada do caralho. Meu irmão, que pedrada, hein? Quero até ver em que momento que foi. Jogou por cima do Jeb? Foi por cima do Jeb, né? Ou não? Errou o primeiro overhand. É. Cruzado cruza direto, jogou outra pedradinha ali em cima. Não tem mobilidade, né? O Bruno de Jordão, né? Olha, tu vê que até o cruzado ele não recruta o ombro também, não. Tecnicamente, o tigre é melhor. Dá para ver que é melhor, tecnicamente. E embora seja maior fisicamente se movimenta melhor, ele tem mais mobilidade do que o Bruno de Jordão. O Bruno de Jordão tá parecendo que botou, botou cimento nas articulações, rapaz. Olha, mas eu vou te falar. Isso aqui foi foi depois da, da do, não, foi agora o knockdown, né? Swingão de direita, né, cara? Mas também olha o Bruno de Jordão que ele tá fazendo o Viking. Ele tá dando um totozinho, um jabzinho para manter distância, Totó. E mantendo a mão embaixo, cara. Tu fazer isso com, principalmente, um cara com um braço desse tamanho, do Tyson Tigre, tu vai morrer, irmão. O cara marcou. Vamos lá, volto a dizer. A maioria das vitórias dele foram contra cara de recorde horrível. O Tyson Tigre, ok. Mas o cara tem a caralhada de luta. E lutou. Ah, perdeu para o Lino Barros, tá? Mas lutou. Lutou com o Lino Barros. Lutou com o cara. Pica. É um cara muito experiente. Tem luta pra caralho. Porra, ele tá marcando essa mãozinha baixa ele vai jogar em cima desse jab aqui, malandro. Mas não tem dúvida. Ó, mortal. A mãozinha baixa. Toma. Balangou e toma o que é teu. Puta que o pariu. Que isso? Foi isso a luta? Ele causa. Calçou... Tá, Tapu! Ah, ah, caralho, mané. Essa aí foi, foi do espírito. O negão bate tão forte que não duas vezes, mané. Caralho! Vou falar um negócio pra vocês. É cruel, tá? A pedradinha na ponta do queixo deixa o cara bobo um tempo assim. Ele tinha que ter, eu acho que, demorado um pouquinho mais. Ele tinha que ter ajoelhado, esperado um pouquinho a contagem. No 9 ele levantava. Porra, a pedrada de uma abraçoca dessa aí. Tu não pode tentar levantar na galega assim, rapidão, não, malandro. Ô, Jordão. Porra. Ó. A mãozinha esquerda embaixo. Convidando. Olha lá. Porra, Jordão. Jesus, hein? Ó. Meu. Hum. Que isso? A barba nem amorteceu. Caralho! Um, um dois, três. Uf, caralho! Cabacice do Jordão. Ó, era para ele ficar assim um tempo. Ele tinha que ficar desse jeitinho um tempo, entendeu? Ficava aqui um tempinho. Seis. 7, 8, no 9 ele levantava, levantava, mandava a luvinha, o, ju, o juiz ia vir, ia limpar a luva na barriga, tá ok, tô, tá ok, o negão ia vir pros caralho, tinha que amarrar, clinchar, esperava acabar o round pra renascer de novo, agora eu vou te falar, o, ó, o negão é gente boa, cara, bacana ainda, podia ter metido uma braba ali, uma... bem bacana ele, ó. Legal. Mostrou respeito. Gostei. Melhor, tecnicamente. Né? Sem sombra de dúvida. O Tyson Tigre melhor, tecnicamente. Sem, sem dúvida. É, Bruno Jordão tecnicamente não me pareceu bom. Tá? É, ele não faz coisas básicas. Né? E eu não sou do boxe. Tá? Mas ele não faz as coisas básicas que tu tem que aprender no na, na primeiro treino de boxe, que é projetar o ombro. Girar o quadril. Não faz. E além de, te, de parecer ter essas falhas técnicas, eu também eu não quero julgar o cara por uma luta, né? De repente não, não era o dia dele. Mas muito peso, muita carcaça, tirou a mobilidade dele toda. O negão não é lá muito. não é muito técnico também, tá? Mas muito mais mobilidade, muito mais explosão. Parece estar muito mais acostumado a desempenhar com esse tipo de carcaça do que o Viking. Meu irmão, que tiro foi esse, hein, meu compadre?